RTP3. Este programa é patrocinado por Mel. Brisa Concessão e Onda Jazz. O SUV de luxo Range Rover Velar obteve as 5 estrelas Zero NCAP, com a classificação de 93% na proteção dos ocupantes adultos, 85% na proteção de crianças e 74% na proteção de peões, dado que possui um